E aí galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal Daniel Bike Vlog. E hoje chegou uma coisa nova aqui. E era o que tanto eu estava esperando. Uma GoPro. Finalmente eu vou poder gravar com um ângulo bom. A qualidade nem importava mesmo, era uma casa por causa do ângulo que eu sempre importava mesmo nos vídeos. Agora finalmente vou ter isso que eu tanto queria, velho. Aí eu abri no lado errado. Então, galera, deixa o like, se inscreve no canal, porque finalmente eu tenho isso aqui, porque eu já usei uma GoPro, só que de um amigo, e não podia ser muito usado, porque eles não deixavam. Galera, é meio ruim de abrir isso aqui. Aqui vem a GoPro, já vou mostrar, galera. Aqui vem uns outros coisas. Óbvio que tá faltando coisa porque eu já abri a caixa. Tá lá carregando as duas baterias que chegaram. Ó, galera, aqui é um coisa de suporte. Vem um aqui e um outro aqui. Esses dois aqui vem aqui, ó. Esses dois aqui é um suporte que dá pra botar fita atrás. Essa aqui, ó. E aí vai ficar bem. Muita cola atrás e dá pra grudar bem. Agora a GoPro. Pera aí, deixa eu tentar abrir isso aqui. Que é bem ruim. Pronto, galera. Agora tem que tirar. Já volto quando eu tirar, galera. Então, galera, comprei uma GoPro Hero 3 nova. E ela é assim, ó, até essa case. Aqui atrás uma coisa pra não apertar o visorzinho dela aqui e a lente. Aí só, galera. Aqui atrás vem uma bateria, mas eu tirei, tá lá, carregando lá. Aí eu vou pegar depois para mostrar para vocês, então. E aí, essa aqui é minha nova GoPro. Finalmente eu vou poder gravar com ângulo e qualidade. E é isso. Aqui é o resto da coisa aqui que chegou com a GoPro. O carregador extra. A bateria extra, né? E o carregador aqui, a caixinha. E essa caixinha aqui eu já peguei. O fio é bem diferente. E é isso. Espero que tenham gostado. Valeu, falou e fui. Essa é minha nova GoPro.